Oi galera, seja bem-vindo ao nosso canal Jimmy Seu, trazendo mais um vídeo. Galera, temos aqui o Moto G8 Power Lite. Ele se encontra bloqueado na conta Google. Pode ver aqui, galera, o canjado aqui pedindo a conta Google. Bom galera, antes de prosseguir no vídeo, galera, inscreva-se no nosso canal, ative o sininho de notificação, dê um like e compartilhe nosso vídeo, galera. E coloque aqui nos comentários se este vídeo ajudou você. Então galera, vamos a voltar até o início. Vamos mostrar um método muito simples de fazer. Tem vários métodos dependendo da versão de seu Android ou pack de segurança de seu Android. Então tem vários métodos, galera. Tem o método de trocar o idioma, tem este método que eu vou fazer, tem muitos outros métodos de fazer a remoção da conta Google. Se tu aparelho tem um pack de segurança atualizado já e não consegue fazer pelo este método, então tenta outro método. Pesquise no YouTube e procure um método que funcione para tu aparelho, galera. Então vamos embora ao vídeo aqui, galera. Vamos aqui, chamada de emergência, já conectado na rede Wi-Fi. Voltamos aqui até o início, vamos chamada de emergência. Clicamos aqui em informação de emergência, clicamos novamente. Pronto, vamos aqui no lápis. Clicamos no lápis, vamos aqui em esse aqui. Aqui onde para colocar uma foto, desculpa, galera, cliquei errado aí. Voltamos aqui. Vamos aqui no bonequinho aqui da foto. Pronto, vamos aqui novamente no bonequinho esse aqui para colocar uma foto, galera. Aqui clicamos. Vamos aqui escolher imagem. Pronto, galera. Então vamos aqui nas três linhas aqui e clicamos nele. Vamos ou Google Foto ou Google Drive, você clica e assegura aí. Sai, ele aparece aqui, galera. Vamos aqui em permissões, vamos aqui na lupas, vamos a digitar agora, galera, app. Aí vai aparecer para nós aqui app padrões, você clica app padrões, clica novamente aqui app padrões. Pronto, galeras. Então vamos aqui voltamos aqui, galera. Desculpa aí que atrapalhei aí. Vamos aqui, informação do app aqui, galera. Olha aqui, informação do app. Pronto, galera. Vamos aqui em configuração. Vamos procurar aqui configurações. Aqui você clica em configurações. Pronto, vamos aqui abrir configurações. Pronto, já entramos na configuração do aparelho, galera. Procuramos aqui por app e notificações. Clicamos. Vamos aqui informação do app novamente. Pronto, vamos aqui mostrar nos três pontinhos. Vamos a colocar mostrar sistema. Mostrar sistema. Vamos a procurar agora por configuração do Android. Configuração do Android. Procuramos configuração do Android. Aqui temos aqui os dois, configuração de Android. Vamos aqui no primeiro, em esse aqui que parece um reloginho, um relógio invertido aí. Então vamos aqui e no primeiro, configuração do Android, vamos a forçar parada, damos um ok, desativar, voltamos novamente. Vamos aqui a voltar. Vamos agora no segundo, configuração do Android, vamos forçar parada, damos um ok. Pronto, voltamos. Agora galera, vamos a procurar por Google Play Service. Google Play Service, procuramos por Google Play Service. Vamos a procurar por Google Play Service. Aqui achamos Google Play Service, vamos clicar nele. Vamos a forçar parada, desativamos ele, voltamos mais uma vez. Chegamos aqui às configurações novamente, galera. Vai devagar, galera, vai com calma, não precisa ficar apurado. Vamos a procurar aqui por acessibilidade, você clica na acessibilidade. Vamos a procurar aqui agora por menu de acessibilidade. Aqui clica, ativa ele, dá permitir, que ele mostra que vai aparecer um bonequinho aqui. Aí você dá um ok. Pronto, galera, ativamos. Agora vamos a voltar à tela inicial. Voltamos à tela inicial, galera. Vamos a voltar à tela inicial.
Pronto, aqui galera, voltamos aqui a tela iniciar, você clica iniciar, vamos aqui na opção pular, ele vai ficar rodopiando aí, deixa ele rodopiar um pouquinho aí galera. Galera, você vai voltar com calma até a rede Wi-Fi, tá bom? Tá, rede Wi-Fi, você clica aqui, vai voltar aqui na rede Wi-Fi. Então galera, vamos a tentar fazer o seguinte, clicamos no bonequinho, clicamos no bonequinho aqui, uma assistente, pronto, abriu aqui galera, você clica em configurar, ativa o Google Play Store, ativou, volta, só clica uma vez e aí clica aqui novamente, clica, voltar. Pronto, galera. Aqui é a rede Wi-Fi. Não precisa voltar ao início. Só tá a rede Wi-Fi. Você clica aqui. Configurar offline. Você clica nele. Continuar. Pronto. Conta removida com sucesso aqui, galera. Conta removida com sucesso. O candado sumiu. Então. Estamos aqui pular. Aí vamos fazendo as configurações deles, galera. Aceitar aqui. Não precisa colocar o CPF. Então, avançar. Não, obrigado. Damos um OK. Pronto, galera. Conta removida com sucesso do Moto G8 Power Lite. Então, aqui, galera. Vou mostrar para você aqui. Moto G8 Power Lite. A versão do Android dele é... Vamos procurar aqui a versão do Android, o Android 10, galera. Android 10. Aí pode ver o Android 10. Então, o Moto G8 Power Lite removida a conta com sucesso, galera. Obrigado por assistir mais um vídeo, galera. Não esqueça de inscrever-se no nosso canal, ativar o sininho de notificação e dar um like, galera. Até um próximo vídeo. Valeu!